E yeah, galera, tudo bem? Esse é o segundo vídeo com armamento do canhão externo, o POD. Como o outro vídeo ficou um pouquinho longo, porque eu apanhei demais desse painel, como vocês podem ter visto na introdução, eu coloquei um arquivo de imagem para vocês darem uma lida sobre esses dois painéis aqui. O objetivo da introdução do arquivo é para vocês se familiarizar com algo teórico, né? E aqui nós vamos praticar. Bora lá. Vamos descendo o nosso sensor. Nosso esquival. Cadê o nosso alvo? Opa, desculpa aí. Diminui. Opa, ó, tem três alvos hoje. Nossa missão vai ser rapidinha, pessoal. Vamos ligar o canhão. Olha lá, já está na posição, ó. Automático. E você está usando o esquival e ele já está travado. Vou mostrar para vocês tanto que ficou fácil. Beleza? Bem rapidinho o vídeo. Vamos descer, só três alvos. Acho que uma rajada só dá pra pegar aí. Sobe o nariz, sobe, olha lá. Tá no zero. Nariz bem alto. Olha lá. Atira. Pegou, né? Tá fumando, pegou. Viu? Precisa nem descer lá. Nessa configuração. 0 e o 2, mas vamos pegar aqui todos os canhão. Aqui todos os canhão, beleza. Vamos desligar isso aqui. Vamos dar a volta. Só três alvos, senhor, rapidinho. Você tá pegando fogo lá. Como é que não pega fogo, né? Como eu estava falando, o arquivo que eu coloquei, né, no começo do vídeo aqui é para vocês darem uma lida, para vocês entenderem melhor esses dois painéis aqui, ó. Esse caboclinho aqui e esse aqui. São armamentos de configuração de armamento. Espero que a informação lá seja assimilada. Vamos dar a volta, senhor, bem rapidinho. Vai, amigão, vira. Vira e sobe, né? Olha lá, nossos alvos. Ok, 7, 0. Canhão no C. Desce o sensor. Cadê você? Cadê você? Opa! Não, quero você. Olha lá, já travou. Beleza, hein? É que você tá baixo demais. Olha lá, bolinha, bolinha, bolinha. Centralizada. Fogo. Uma rajada só dava, mas só por garantia, né? Olha lá. Tá fumando? Olha lá, pegou fogo, senhor. Simplesinho, né? Vamos dar outra volta. Pegar o terceiro. Essa configuração aqui é bom demais. Tá fumando? Olha lá, três alvos. Sobe um pouquinho que você tava abaixo.
3 quartos de armamento. Ok, vamos voltar. Tá escutando o bicho rangindo? Ok, 7, 0, canhão. Liga tudo uma vez aí. Sensor. Cadê você? Olha lá o terceiro alvo. Olha lá, já travou. Observa a configuração, ó. Vou nem descer lá. Vou dar duas rajadinhas, mas bem perto, né? Olha lá. Uma. No alcance máximo. E alcance mínimo. Pegou? Pegou? Olha lá. É que não pega. Pega fogo, ó. Pode correr, mas você já morreu, parceiro. Deixa eu ver lá. Prontinho, senhores. O vídeo já está pronto. É, a ideia desse vídeo aqui é ver como é que ficou rapidinho com essa configuração e com as informações que vocês viram no começo aí, vai ficar boa. Espero que essas informações tenham sido mais assimiladas que no primeiro vídeo, né? No primeiro vídeo eu tava apanhando pra danar. É que negócio, tem que praticar, senhores. É isso aí, fui. Cima!